Fala galera, nós estamos aqui na pescaria aqui. Vamos filmar aqui, esperar o rapaz aqui pegar um peixe aqui. Vamos ver se consegue. É, mas tá difícil aqui, cara. Puta merda. Não tá muito fácil não, os peixes tá. Aqui tem peixe pra caramba, só os outros tá pegando, pegamos nada. Na Nós verdade, nada. peguei um bocadinho, né? Agora Olha ela vai. aqui, filma aqui pra ver. Eita, Aí, olha. E esse é bitela, hein? Não, rapaz. Aí, ó. Isso é só piada, galera. Que o cara aqui é bom no anzol, hein? Mentira, rapaz. Olha lá, ó. Olha o Aquele saco. saco ali tá cheio. Ó. Difícil até pra tirar, ó. Ai. Olha só. O homem é bruto mesmo, hein? Aí. Ó. Eu não tenho dinheiro pra pagar, vou ter que largar o carro aí depois. Bora. Isso aí, galera. Estamos encerrando a pescaria por aqui. Fala, galera. Hoje nós estamos aqui novamente na pescaria. Eu já peguei zero peixe. O pescador aqui já tá com o saco cheio de peixe. Peguemos mais o quê? Hã? Umas 4, 5 mais ou menos, né? Umas 4, 5. Lambari. Agora eu, o maior peixe eu peguei. Mas escapou. Não, aquele um ali que minha vara até quebrou. Ah, mas aquele ali. É verdade. Dava assim, ó, umas 100 gramas. Mas aquela não, você quebrou o mulinete, pô. Quebrou do mulinete, não quebrou a vara, galera. Será que a gente consegue mostrar depois o peixe? Mostra, mostra. Quer ver? Vamos pegar um ali agora, vamos mostrar pro pessoal. Quer ver como é que pega o peixe aqui? Fica olhando ali. Olha lá, olha. Barbaridade, escapou. O maior de todos. Caralho. Fala, galera. Hoje nós estamos aqui na pescaria novamente. Mais uma vez? O pé frio aqui não pegou nada, mas o parceiro aqui pegou um punhado já. Deixa eu tirar aqui pra ver. Ó, se batendo, hein?